pipoca, ela é um momento bem informal. Ela tem um momento de a gente ficar comendo, aparece gente comendo, aparece gente dirigindo por aí. É hora do gritar por aí. Porém, acontece coisas. Eu mesmo testemunhei aqui uma cena de uma irmã lá na Bahia. E ela foi encontrada aqui, a gente a abraçou no momento da pipoca e a gente teve a alegria de vê-la sendo batizada. E faz algum tempo, não muito, que havia alguém aqui na sala que estava chorosa, chorando aqui. E aí o Espírito Santo conduziu a mente e o olhar do pastor Wagner para ver esse rosto. No meio de tantos que estavam ali, o pastor Wagner viu esse rosto que chorava. E aí para todo mundo, desligou o som de todo mundo e destacou o vídeo dela e começou a conversar com ela. E aí aconteceram coisas maravilhosas. Depois dessa conversa, envolveu os moderadores todos, partiram para cima, foram no cativeiro do cão, as portas não puderam prevalecer contra a Igreja de Cristo. E foi algo maravilhoso que aconteceu. Tomara aqui nossa querida Vera. Vera Portes, vamos procurar por aí, vamos ver, ela já está aqui, falei com ela hoje. É Portes ou Portes? Bom dia, Portes. com alegria. Portes. Portes. A Portes, aê. Bom dia, Vera. Bom dia com alegria. Nem preciso perguntar se você está alegre e feliz, né? Porque não tem como negar nossa semblante. Não dá para esconder, não dá, pastor. Pera, você está onde agora? Pastor, eu estou aqui na minha casa, eu moro em Guarulhos, São Paulo. Você é ovelha do pastor Esmeraldo? Ah, não, o pastor Esmeraldo é de Capão Redondo, da Grande São Paulo. Não, eu participo na Igreja Central de Guarulhos. Como pastor, o meu pastor é o pastor Arcílio. Cílio, você tem um ancião chamado Luiz aí, ou já teve? Eu, no momento, não me lembro, mas devo ter tido. É, porque eu já preguei na igreja de Guarulhos, eu já fiz referência aí, na Central de Guarulhos em 2005. Aí. Conheci algumas pessoas e lembro de um dos nomes, era o Luiz, que foi me pegar na rodoviária. Mas, Verinha, posso chamar de Verinha aqui, né? Pode. Por favor, que gentil. Verinha é outro nome da Verônica, né? Verinha Gondi. Conta para nós como tudo começou, a sua experiência. Primeiro, eu queria que você falasse como é que você chegou para a sala, porque é a partir da sala que você tem a experiência aí dessa que a gente vai contar hoje. Certo. Você. Eu estava com muita angústia. E uma querida irmã, que eu amo muito, a irmã Tomilda, ela é muito atuante na Igreja Central de Guarulhos. Hoje ela é diretora do Ministério da Mulher, ela é a pianista da igreja, ela ensaiou o nosso coral. É maravilhosa. Ela já me conhecia, já tinha vindo aqui na minha casa nos visitar, eu e meu esposo. Então, eu acho que foi por volta do mês de maio que a irmã Tomilda falou para mim lá na igreja: Irmã Vera, você. Eu não estava indo à igreja porque as igrejas fechadas, né? Mas numa dessas vezes, ela falou para mim, que eu fui, ela falou para mim: Você aceita o convite para entrar numa sala de oração? É uma sala maravilhosa. A minha filha, que mora nos Estados Unidos, a Meire, é que passou para a gente o endereço, o link, e eu tenho passado para muitas pessoas. Eu acho que vai te abençoar muito, você vai gostar. Você aceita? Mal sabia a irmã Tomilda que era o que eu precisava naquele momento, pastor, que a gente não podia ir à igreja e eu sentia tanta necessidade de ter um abraço, de ter convivência com os irmãos, né?
Aí eu falei, tá bom. Aí ela falou, olha, você precisa ter o Zoom para participar e também pelo YouTube. Aí eu, mas como o Zoom? Não sabia, né? E ela foi tão gentil, me ensinou a instalar o Zoom. Aí eu comecei a entrar todo dia de manhã. E assim, olha, eu quando lembro, é muito emocionante, pastor. Irmã Vera, porque... dá um ponto aí, coloca um ponto aí, para um pouco. Para um pouco, porque esses 30 segundos aqui da sua fala aí, da maneira como a irmã Delmira, esqueci o nome dela, Delmita? É, irmã Atomilda. Perdão, Atomilda, eu vou anotar esse nome. Esses 30 segundos está uma aula de evangelismo pessoal. Olha o tom de voz que a irmã conseguiu reproduzir, a maneira como falou, as palavras que falou, o que ofereceu. Gente, que coisa maravilhosa. Eu vou fazer um recorte, desta fala sua. Eu estou imaginando essa senhora, pela maneira como falou, é uma senhora. Sim. O tom de voz, manso, convidativo. Não tinha como a senhora, não tinha como você dizer não. E olha, deu exatamente aquilo que você estava querendo. Sim, pastor. Valdomita, eu vou anotar esse nome aqui. Valdomita. Atomilda, Atomilda. Gente, é Atomilda. Atomilda, não tem quem não seja apaixonado por essa mulher na igreja. Quero conhecê-la, deve estar na sala aí, vamos achar a Atomilda depois. Aí. Ai. Tá. Aí você veio e foi exatamente a água para a sede. Pastor, e ela ainda pergunta para mim se eu aceito. Sabe, essa palavra sempre... Eu fico pensando, meu Deus, se eu aceito. Era tudo que eu precisava naquele momento. Pastor, agora posso falar por quê? Sim. Então, aqui em casa éramos só nós dois. Eu e meu esposo. Nós morávamos em São Paulo e viemos aqui para Guarulhos, é quase na divisa com Arujá. É uma região de sítios, é um local assim meio afastado. Então nós dois, estava muito bom assim para nós, né? Mas quando foi no final do ano passado, o meu esposo foi acometido pela Covid. E ele não aceitou se internar e queria fazer os tratamentos em casa. E eu insisti muito, mas ele não quis, acabei fazendo o que ele queria. Então ele veio para casa, tomou todas as medicações, o mês de outubro, o mês de novembro inteirinho, dezembro, ele ficou assim fraquinho, mas eu ajudava a fazer os alimentos, ajudava em tudo, né? E ele quis continuar aqui, não queria tratamento em hospital de jeito nenhum. Aí passou, quando foi em janeiro, ele falou, ah, já tô curado. Mas ele teve muitos problemas agora com a pandemia, que ficou praticamente 2 anos sem trabalhar, ele era autônomo, né? Aí quando foi no mês de janeiro, na primeira semana, ele recebeu um pedido para fazer um orçamento em Alphaville. Ele fazia eletricidade industrial, né? Aí naquele dia estava garoando, assim, depois choveu e ele foi. Nesse dia ele tomou muita chuva. Aí quando voltou para casa já era tarde da noite, né? Já com muita febre. E depois ficou muito fraco, uma gripe muito forte, e ele só aceitou ir para um hospital na segunda semana de janeiro. E aí nós fomos para um hospital que ele teve atendimento, e foi numa segunda-feira. Então fui com ele à tarde, fiquei com ele até à noite, lá fizeram alguns exames, fizeram imagens do pulmão e viram que o pulmão dele estava todo tomado, né? Muito cheio de água, né? E aí precisaria ficar lá em observação.
para no dia seguinte ver se dariam alta, né? Aí eu fiquei com ele até umas 8 da noite, eu queria ficar a noite toda, mas era um pronto-socorro e vieram falar comigo que eu teria que ir embora, porque lá não tinha lugar para mim. Quando nós chegamos, ele já foi direto para a UTI, porque ele... Sabe, ele não queria incomodar ninguém. Então, quando chegamos, imagina a situação. Ter mais de 100 pessoas aguardando atendimento. E ele, o Vidal ficava falando, eu não quero... Ele tem 71 anos. E ele, eu não quero passar na frente de ninguém. Eu espero minha vez, eu espero minha vez. E eu sabia o jeito que ele estava. Ele nem conseguia respirar. Aí eu já comecei, gente, por favor, veja a saturação dele, veja a saturação dele. E já chamaram, já atenderam logo e foi direto para a UTI. Então ele ficou lá a noite, eu vim embora. Mas aquela noite eu não dormi, porque meu esposo lá naquela situação, então eu fiquei orando a noite toda, esperando o dia amanhecer para voltar lá. E foi isso que eu fiz. Aí, quando cheguei lá, me foi informado que eu teria que esperar o horário da visita, né? Às 10h30. Esperei. Só que na hora que era para visitá-lo, não consegui entrar. Uma assistente social foi comigo. Quando estávamos entrando, eu já tinha visto ele de costas, né? E aí eu já comecei a falar, oi, meu bem, bom dia, com aquela alegria. E nisso colocaram a gente para fora, porque tinha uma outra senhora que estava recebendo um atendimento, estavam com aqueles equipamentos, acho que tentando ressuscitá-la. Aí colocaram a gente para fora, mandaram esperar lá fora, que ainda não era o momento, né? Fui. Aí quando foi por volta do meio-dia, umas 15 para meio-dia, eu estava do lado de fora com aquela multidão que aguardava o atendimento, o primeiro atendimento, né, no pronto-socorro. E aí colocaram todo mundo para fora, falaram, olha, hoje não vai ter mais atendimento aqui, porque a única médica que iria atender vocês vai atender um caso urgente. E eu também fiquei lá fora, teve que vir polícia, porque as pessoas gritavam, se desesperavam, falavam, estou aqui a noite toda aguardando atendimento. E aí ficamos lá. Aí nesse meio tempo, eu comecei, era por volta de uns 15 para meio-dia. Aí eu estava falando com uma senhora, que é a vizinha minha, que também estava com o esposo. Aí eu falei para ela, ai, o meu esposo está morrendo. Aí ela falou, não, a senhora está muito nervosa. Que isso? Eu falei, não, eu não estou nervosa. Não, eu sei. Aí eu falei, dá licença. Aí fui para um canto reservado orar. Aí naquele meio tempo, assim, eu senti uma angústia terrível. Como, eu não sei se tinha sentido isso na minha vida, sabe? Aí eu comecei a orar por ele. E eu falei, Senhor, eu não sei se ele está em condição de pedir perdão pelos pecados cometidos, por coisa que ele não lembra. Por favor, Senhor, prepara-o. Eu orei naquele desespero, eu estava sozinha naquele canto e fiquei nesse tempo orando, né? E depois eu fiquei assim, calma, eu recebi assim um alívio tão grande que toda aquela angústia foi embora, voltei, sentei e fiquei aguardando, né? Aí depois era mais ou menos 12h30, me chamaram para dentro de novo e a assistente social, dona Vera, a doutora quer falar com a senhora. Aí eu, tá bom. Ai, fica sentadinha aqui que ela já vem. Aí eu via que a médica chegava até onde eu estava e voltava para trás. Chegava, me olhava, voltava para trás. Mas várias vezes, né? Aí teve um momento que eu fiquei em pé e falei, doutora, eu sou a Vera, esposa do Vidal. A senhora quer falar comigo? Por favor, pode falar comigo. Não usa de milindres comigo. Pode falar. Eu estou preparada para que a senhora vá falar. Aí ela, ai, tá bom, tá bom. É que tinham ligado para o meu irmão, que eu dei o telefone, acho que estavam aguardando ele chegar para dar a notícia junto com ele, né? Mas aí ela me chamou numa sala e reservada, fechou tudo. E eu vi que ficaram duas seguranças do lado de fora, e lá dentro eu, ela e uma assistente social.
E aí eu falei, por favor, pode falar. Ela olhava para mim, mas não tinha coragem de falar, sabe? E aí ela começou a perguntar como que era a nossa vida. E eu, ai, nos conhecemos numa rede social há 23 anos atrás, nos apaixonamos, nos casamos. E aí eu até me esqueci da notícia que ela poderia me dar. Aí eu pensei, ela está querendo saber como que é a nossa vida, porque ela vai nos orientar com os tratamentos, que ele quer ir para casa, né? Com os tratamentos que a gente deve, né, fazer. E aí... E interessante que quando ela viu que eu estava assim bem calma, assim, aí ela falou, sabe o que, que é, dona Vera? É que a saturação dele foi para 20. Eu falei, ai, senhor, eu falei, o meu esposo faleceu. Aí ela fez que sim, aí eu falei, eu quero vê-lo, por favor, a senhora me deixa vê-lo. Aí ela falou, não, não pode, assim, não pode, a senhora não vai aguentar, não pode. Aí eu falei, por favor, eu sei que eu vou precisar cuidar dos trâmites. Aí eu falei, olha, nós somos cristãos, para nós a morte não é o fim. Eu sei que ele está lá dentro daquela UTI e eu não vou fazer escândalo nenhum, mas eu queria que a senhora me deixasse vê-lo. Porque mesmo com tudo isso, eu ainda pensei, acontecem tantos erros, né? Tantas pessoas aqui sofrendo do mesmo modo. Aí eu pensei, será que não é aquela senhora que faleceu, que eu vi que eles estavam tentando ressuscitá-la e eles estão confundindo com meu esposo, né? E aí depois eu falei para ela que eu estava calma e assim. Aí ela falou para a assistente social, prepara tudo e deixa ela entrar. Aí, pastor, quando nós entramos, ele estava assim, separado por um biombo. Quando eu olhei naquela maca, que eu vi aquele saco preto, aí que parece que caiu mesmo a ficha. Mas naquele momento, eu falei, Senhor, me sustenta. Eu não aguento, eu não tenho força se o Senhor não me sustentar. Me sustenta. Pastor, de novo. Veio aquele alívio, sabe? Aquele alívio, assim, que eu tive lá quando eu terminei a oração lá fora. Aí a assistente social e a enfermeira falaram assim, posso abrir? Eu falei, pode. A hora que ela abriu, assim, que eu vi o rosto dele, aqui tinha também uma inscrição, assim, no peito. Ele estava tão sereno, né? Aí eu coloquei a mão na testa dele. Nossa, eu achei assim, porque o meu esposo tinha uma pele assim tão quente, sabe? Quando era frio, assim, que eu, muito frienta que eu sou, ele pegava na minha mão, já aquecia na hora. E olha, ele tinha falecido há pouco tempo e estava tão gelado. Aí a enfermeira tirou a minha mão e já passou álcool na minha mão. Aí eu pensei, meu Deus, há 22 horas atrás eu estava abraçada com ele. Agora eu não posso colocar nem a mão na testa dele. Aí o meu gesto naquele momento, eu fui orar. Aí eu fiz uma oração. Olha, eu tinha percebido que estávamos em três lá naquele momento só. Assistente social, uma enfermeira e eu, né? E aí eu fui orar. E eu lembro naquele momento que eu agradeci a Deus por ter me abençoado, a ter conhecido o amor, porque eu conheci minha esposa já tinha mais de 40 anos, e eu conheci o amor, um homem que me protegeu, que me amou, e eu falei isso na oração, sabe? E também falei, Senhor, eu não vou nem conversar com ele, nada, porque ele dorme. O que eu sei, Senhor, é que ele vai ressuscitar. O Senhor está voltando e ele vai levantar de novo, Senhor, com um corpo glorioso. E aí ele não vai ter problema da má respiração. Ele não vai ter aquelas dores, aquelas pernas inchadas como ele tinha. Aí eu orei assim nesse sentido. Aí eu me lembrei também de orar, aí eu falei, Senhor, por favor, abençoa cada profissional que está aqui,
os médicos, os enfermeiros, porque eu me lembrei de que como aquela médica que foi me dar notícia estava, sabe, sentindo tanto, tão penalizada de me dar notícia, né? Aí eu falei, Senhor, ajude esses médicos, Senhor, porque eles são as suas mãos a nos socorrer. Senhor, dá força para que eles não se contaminem, Senhor. E aí eu também falei, Senhor, e que não se sintam frustrados, porque foi isso que eu senti naquela médica, que eles não se sintam frustrados quando eles não conseguirem trazer ninguém à vida, porque a vida é um dom teu, Senhor. Não deixe. E fiz uma oração nesse sentido, pedi que Deus abençoasse cada um, fortalecesse, não importava o trabalho que faziam, mas quanto eles eram importantes para nós. Aí quando eu abri o olho, eu não tinha percebido que em volta de mim, eu não sei se todo o pessoal do hospital estava lá, tinha muita gente, eles abriram aqueles biombos e eu não percebi. Aquele monte de gente em volta. Aí eu vi duas enfermeiras chegando assim com um gesto de me abraçar. Aí essa médica que eu entendi que chefiava, né, fez um sinal para que eles fossem, ficassem assim, se separassem. Ainda eu pensei, ai, como eu gostaria desse abraço. Aí ela falou, Dona Vera, senta aqui um pouquinho que eu preciso falar com a senhora. Aí puxaram uma cadeira lá do lado de fora, onde fico as enfermeiras, e eu sentei e fiquei aguardando. Quando ela voltou, ela falou, Dona Vera, olha para mim. Aí eu olhei, ela, olha, eu mudei toda a roupa, eu passei álcool até no meu rosto, troquei a máscara para vir pedir uma coisa para a senhora. Será que a senhora me permite te dar um abraço? Ai, aí eu falei, Senhor, era tudo que eu queria nesse momento. Aí ela me abraçou e eu senti que ela era uma pessoa tão grande, sabe? Eu tão pequena, recebendo aquele abraço afetuoso. Então esse foi o único momento em que eu chorei um pouquinho, assim. Aí ela falou, olha, a senhora percebeu que tinha duas seguranças do meu lado quando eu fui te dar a notícia? Porque quando nós vamos dar notícia para familiares assim, o que eles fazem é querer nos matar. Eles nos culpam, falam que nós é que matamos e a senhora rezou por nós. Aí eu falei, eu só tenho que agradecer a senhora, agradecer o meu esposo. O Senhor permitiu que vocês tratassem, cuidassem dele, e eu só tenho que agradecer. E falei, por favor, a senhora não se frustra de não ter conseguido trazê-lo de volta à vida. Aí ela contou das três ressuscitações, né, que a senhora não se frustre, por favor, porque a nossa vida está nas mãos de Deus, e eu tenho certeza que ele dorme, ele descansa. Aí ela falou, a senhora vai precisar, a senhora já está calma, eu sei, mas é que nós vamos ter que fazer assim, tem uma autópsia falada, que a gente vai precisar que a senhora ajude. Eu falei, estou à disposição. Aí fiquei sentada num outro lugar e aguardando meu irmão chegar, que depois ele me ajudou a cuidar dos trâmites, né? E nesse meio tempo, tudo, o hospital ficou vazio, porque tinham dispensado as pessoas, né, que seriam atendidas. E aí eu estava quieta lá no meu canto, mas tranquila, sabe? Eu não estava traumatizada, mas eu estava tranquila. E aquela oração que eu fiz pedindo que o Senhor me sustentasse, naquele dia, no dia seguinte, eu não senti minhas pernas bambearem, nada. E fiquei lá aguardando. Então o pessoal vinha, como eu sou diabética, vinham fazer o dextro, fazer aferir a pressão, vinham verificar se eu estava bem. Eu, por favor, fiquem tranquilos, eu estou bem, sabe? E aí foi essa a primeira parte, assim, sabe, pastor? Pois é, já é impressionante, já é muito rico isso, essa primeira parte.
Mas, com toda essa consolação que o Espírito Santo lhe proporcionou, depois o tempo passou, veio o sepultamento, veio o processo natural do luto. E aí, então, a senhora se deparou, há pouco tempo, saudosa, com saudade, com tristeza e com depressão. Mas estava aqui na sala, estava na presença de Deus. Como é que foi aquele dia e como que a senhora foi acolhida? Como é que foi ter sido notada e como foi que lhe fizeram para lhe devolver o sorriso, essa outra obra de Deus para lhe trazer essa restauração, essa paz? Então, pastor, porque mesmo eu na certeza de que ele descansava no Senhor, porque quando nos casamos, meu esposo não conhecia a igreja, então o Senhor me permitiu levá-lo, ele fumava muito, então ele fez o curso Como Deixar de Fumar em 5 dias, lá na nessa época vivíamos em São Paulo e a gente participava na Central, na Liberdade em São Paulo, né? Então tinha aqueles cursos Como Deixar de Fumar, então meu marido participou e ele tinha fumado há 36 anos já, então ele parou de fumar, depois ele recebeu os estudos, aí em 2013 ele foi batizado na Igreja Central de Guarulhos, e eu também pedi um rebatismo, então nós dois no tanque, o pastor Dario Costa foi o que nos batizou, foi algo maravilhoso. Então, eu sabendo que o Senhor, que meu esposo descansava no Senhor, mas eu vim para casa, então, e justo naquela época a médica me orientou de que eu tinha feito lá aquele exame dos cotonetes, ela falou, a senhora vai pegar os resultados, mas mesmo assim, faz a quarentena. Então, o meu deu negativo, mas aí eu continuei aqui em casa, os meus familiares queriam vir, a minha mãe 90 anos, mas eu não sabia se eu ainda podia transmitir, então eu tinha muito medo que as pessoas viessem, os que mais eu amava, já pensou se viesse para cá me dar atenção e o carinho e eu passasse para eles uma doença que poderia ser fatal, né? Então eu aceitei ficar aqui sozinha. Aí por essa cautela, a senhora se distanciou, não foi? Essa cautela se distanciou e teve um efeito isso. Veja que a gente precisa do outro para ser feliz, né? Então, e os irmãos da igreja queriam vir, mas era exatamente o medo que eu tinha de estar passando alguma coisa para eles. E aí resolvi ficar sozinha e tudo bem, fiquei. Passou um tempo e o Senhor vê como que o nosso Deus tão maravilhoso providencia as coisas. O único abraço que eu tive em mais de 20 dias foi esse abraço dessa médica que o Senhor preparou, porque eu não deixava ninguém chegar perto de mim, eu não sabia se eu era uma bomba distribuindo doença para todo mundo, né? E aí eu vim para casa, nesses 2 primeiros dias foi assim, aquele consolo total, mas aí depois, olhando, sabe, os lugares que meu marido ficava, eu olhava aqui no chão da cozinha, aquela melancia, ele que escolheu porque ele gostava, era o que ele queria, aquelas coisas. Foi terrível, mas foi passando, né? E aí aquela angústia da falta de ter alguém, de não poder ir à igreja, de não ter o contato físico, aquele abraço, sabe, dos irmãos, aquilo me acabou comigo, sabe? Acabou. Eu ficava fechada aqui dentro de casa, eu orava, todo dia eu clamava, e eu estou aqui sozinha, então eu podia gritar que ninguém da rua ouvia, sabe? E eu chorava, gritava e clamava. Mas aí veio depois a sala, quando a irmã Tomilda passou, né? Mas olha, eu quero falar para os irmãos que nunca faltou o carinho dos meus irmãos, eu fui acolhida, eu recebia muitas mensagens por WhatsApp, em todos os cultos, os irmãos que eu via pelo YouTube me mandavam aquelas mensagens de conforto, de carinho, ninguém me abandonou, é que a situação me forçava a ficar no meu cantinho reservada, né? E aí foi passando. E sempre assim, chorando. E tinha dia que era muito terrível e que nem água descia. A angústia era muito grande e a garganta fechava e nem água descia, sabe? Era muito terrível.
E aí, numa noite, na noite do dia 19 para o dia 20, que foi de um sábado para o domingo, eu me lembro de ter, de dia 20 de junho, eu me lembro de ter passado uma noite toda chorando, porque à noite os motoqueiros que entregam pizza ficam buzinando à noite e a gente tinha assim todo sábado à noite, gostava de comer pizza, então era uma festa, né? Aí me lembrou muito, aí não é o fato da pizza, é o meu marido aqui e a festa que a gente fazia, né? Aí naquela noite tive muita saudade, quando foi no domingo de manhã, eu ainda estava chorando, eu tinha assistido o culto, né? Aí na hora da pipoca, todo mundo sorrindo, assim. Ai, hoje eu fico assim meio envergonhada de pensar, todo mundo sorrindo e eu chorando, e eu fiquei reclamando porque o povo estava sorrindo, não é? Mas aí eu fico pensando como que esse servo de Deus, o pastor Wagner, conseguiu me ouvir chorando e me ver. Tinha uma multidão de janelinhas, era muito naquele domingo de manhã. E eu lembro que eu falei, vocês estão alegres, sorrindo, mas eu não, eu estou triste. Meu esposo faleceu, eu estou sozinha. E ele me viu, eu só sei que... Olha, foi assim tão maravilhoso. Ele me deixou falar, eu estava sofrendo, né? Muito. E eu chorei muito. E eu lembro que eu falava. Olha, ele me deixou falar um pouco, fez algumas perguntas. Eu acho que contei um pouquinho também do que aconteceu no hospital, né? E eu falava. Eu sei que ele está com o Senhor, eu estou conformada do Senhor ter o levado, mas eu estou sofrendo. Olha aqui na cama, o lugar que ele dormia está vazio. Olha ali no computador, o lugar que ele sentava e trabalhava está vazio. Olha ali embaixo da sala, está vazio, mas ele não está aqui, eu estou sozinha. Eu chorei muito nesse sentido, assim. Nesse dia, a irmã Vera, tinha quanto tempo que você estava na sala? Quando o pastor Wagner lhe percebeu, a senhora já estava frequentando a sala havia quanto tempo? Não tinha um mês ainda, não. Ah, ok. Não tinha um mês. Então, a sala era um conforto para mim, assim, sabe? Aí foi quando eu comecei, eu não conhecia a oração do santuário, não conhecia... Aí, sabe, eu necessitava demais, porque já que eu não tinha os irmãos fisicamente, eu sentia o calor aí, né? Aí, quando foi naquele domingo de manhã, o pastor pediu para que eu falasse o telefone, meu telefone, eu falei, aí ele falou, se prepara, que você vai receber muitas mensagens. Mas eu nunca pensei que... Aí ele fez uma oração. Todo mundo orou por mim. E eu recebi naquele dia tanta mensagem pelo WhatsApp, muitas pessoas que me telefonaram. Eu tive tanta ajuda, mas foi muito. Assim, desde coisas práticas, como irmãs me falando, olha, irmã, já que você não pode sair da sua casa agora, muda tal móvel de lugar, faz isso, faz aquilo, para criar um ambiente novo e não lembrar tanto, né? Então, você fez isso? E fiz, ajudou muito. Aí quando foi naquele domingo à noite, ai meu Deus, eu me apaixonei por aquela psicóloga, a irmã Estela, ela mora no Rio de Janeiro. Não sei se é só no céu que eu vou conhecê-la, mas ela conversou comigo, não como uma psicóloga, como uma cristã. E a gente ficou assim horas conversando também. Aí eu tinha muito problema, eu não conseguia dormir. Depois que meu esposo faleceu, eu precisei tomar uns hipnóticos, né? E só dormia com aquilo ali. Aí essa amada Estela me ensinou a fazer uns relaxamentos, me relembrou dos 8 remédios naturais de Deus e deu ênfase à respiração, né? E antes de dormir também, como a gente deveria fazer uns exercícios para respirar. Aí ela me contou como que ela faz para relaxar. Aí eu falei, eu quero emprestar o teu leãozinho. Aí eu comecei a fazer mais ou menos como ela. Ficava me imaginando à noite, assim, na Nova Terra, olhando para aquelas campinas verdejantes, para aqueles lugares de flores
mais lindas, para aqueles animais, né, que hoje são ferozes. Aí eu me via deitada no peito daquele leão imenso, sabe? E naquela tranquilidade toda. E ficava assim nesse exercício mental e comecei a pegar no sono desde lá. E sabe que desde, eu acho que dia 22 de junho até agora, nunca mais precisei tomar aqueles remédios hipnóticos e tenho dormido bem. Então, pastor, mas aí voltando a falar da oração, foi, olha, uma coisa tão maravilhosa que aconteceu comigo, porque eu senti o meu corpo assim com um calor tão grande, eu senti que eu era queimada mesmo naquele dia de domingo, sabe? Era queimada. E assim, eu tinha sérios problemas, eu tenho até hoje os efeitos da artrite reumatoide, eu tenho as mãos tortas, meus dedos entortaram, eu fazia tratamentos assim, violentos, e cada exame que eu fazia, assim, sempre detectava. E agora, depois disso, já fiz 4 vezes, meu sangue está limpo, não tenho mais reumatismo e uma porção de outras curas que o Senhor me deu. Eu tenho bronquite, né, algumas outras coisas, mas nunca mais atacou. E assim, e o que o Senhor fez também para mim naquele dia foi me abençoar, porque eu já nasci no meio evangélico, sabe? Conheço, graças a Deus, que eu fui criada numa outra denominação, com meus pais amando a Deus, nos criaram no temor do Senhor. Mas eu nunca tinha feito trabalho missionário. Aqui na região que a gente mora, quando tinha entrega dos livros missionários, a gente até ajudava, às vezes, quando dava certo, comprava alguma caixa de livros para ajudar. Mas eu mesma, para pegar um livro e chegar em alguém entregar, eu tinha um bloqueio tão grande, sabe? Eu achava que eu estava agredindo alguém, de fazer uma timidez tremenda. Então, trabalho missionário assim, quando fazia, era muito leve aquela coisa. Aí quando foi naquele domingo que eu recebi aquele monte de, sabe, o dia todo eu fiquei aqui. Assim, quando foi na segunda-feira, eu acordei cedo e depois do nosso culto aqui, da sala 57, eu falei, vou sair. Aí eu fui na minha estante, peguei alguns livros que eu já tinha lido e saí para fazer. Eu falei, eu vou. Sim, orei e com a graça de Deus, sabe aquela timidez toda que tinha? O Senhor me tirou. Aí eu coloquei a minha roupa de caminhada, tudo. Eu aceitei o conselho do pastor Wagner, porque ele falou para mim, irmã, você tem que sair para fazer o trabalho missionário. Irmã, você tem que pegar o seu caderninho de oração. Eu não tinha caderninho de oração. Irmã, você tem que sair. Sabe, esse servo de Deus viu que o único jeito que tem de Deus nos curar, de nos tirar dessa depressão, da perda da nossa, praticamente a nossa metade, né? Seria esse, deixar Jesus viver em nós e sair. Então, naquele dia, eu falei, vou caminhar ali no Rodoanel. O Rodoanel que ainda não está pronto nessa parte que faz, que vem de Arujá, o Rodoanel Norte, né? Que vai ligar aqui até o aeroporto de Cumbica. Então, é um lugar muito gostoso para caminhar ali. Vem muita gente, né? Mas aí, naquele dia, eu saí e falei, ai, vai ser com eles. Porque tem várias guaritas. A cada 500 metros tem uma guarita com guardas, homens, mulheres, né? Acho que cuidando dos materiais para quando voltarem a retomar, né, a construção ali. Aí eu cheguei neles, entregava os livros, conversava, tudo. E olha, foi uma coisa, um gozo, um regozijo como eu nunca tinha sentido na minha vida.
Aí peguei gosto, peguei gosto. Aí eu falei, agora deixa comigo. Aí eu sempre ia na CPB, lá da Vila Matilde, que é o lugar mais próximo. Pego o ônibus e ela... Aí eu comprava assim, o que dava para eu trazer na condução, né? Às vezes... 60 livros, então eu trazia 60, aquele dava para uma semana, voltava lá, trazia 60. Aí eu comecei a fazer assim, ó, uma dedicatória nos livros assim. Li, gostei, repasso a você, boa leitura, Vera e o meu telefone. E aí, agora quando eu saio, eu sempre pego a minha sacola, no mínimo 10 livros eu levo. Então, para a pessoa que está sentada ao meu lado no ônibus, ou para as pessoas que me atendem em mercado, na feira, é o que eu tenho aprendido aí na sala, tenho colocado em prática. E a minha vida é só alegria. Aí, pastor, num desses dias que eu estou voltando lá da CPB Vila Matilde, eu pego 3 conduções para ir lá, né? Aí eu estava voltando com a sacola cheia de livros. E também aquelas coisinhas gostosas da Superbom que a gente compra lá, né? Então eu estava carregado, né? E aí eu estava no último ônibus para chegar aqui em casa. E aí faltava assim uns 5 pontos para chegar. Aí o motorista parou fora do ponto e eu estava sentado perto da roleta assim e as pessoas para trás. Aí uma coisa, porque aqui, não sei se em outros lugares, mas aqui em Guarulhos, a gente fica até acostumada quando a gente entra no ônibus, é tanta gente pedindo, sabe? Tanta gente. Eu já deixava assim várias notinhas de R$ 2 separadas para ajudar, né, assim. Aí nesse dia foi o motorista. Aí ele parou e veio até a roleta e começou a falar: olha, gente, eu tenho uma bebê recém-nascida e ela usa um leite especial e o leite dela acabou. Eu não posso voltar para casa sem esse leite. Eu não posso fazer mais vale, eu não tenho mais direito. Tá vendo? Eu não posso tirar. O motorista, que também é cobrador, a gaveta cheia de dinheiro, né, coitado? E ele com aquela necessidade, aí ele falou assim: eu também não posso tirar daqui da gaveta porque eu vou perder o meu emprego. Então, quem pode me ajudar? Olha, eu tenho esse valor. Parece que ele tinha por volta de R$ 60 e o leite custava 90 e não sei quanto. Por favor, me ajudem, me ajudem. Aí eu vi uma pessoa vindo a R$ 2, né? Uma outra senhora, porque eu estava aqui, ele estava pertinho de mim, assim, na roleta. Aí eu tirei aqueles R$ 2 para dar. Aí eu ouvi algo como nunca tinha ouvido na minha vida. Tão emocionante, porque nós falamos tanto em ouvir a voz de Deus, ouvir a voz do Espírito Santo. Eu clamo todo dia para Ele. E eu sei que Ele tem me usado para fazer esse trabalho, sabe? Conheci pessoas que estavam na mesma situação que eu. E que eu também pude levar o conforto e mostrar quem Deus tem sido na minha vida, que eu não estou sozinha. Aí naquele dia que eu estava com R$ 2 para dar para ele, eu escutei completa. Aí eu pensei, Aí eu pensei, aí de novo, completa, mas suavemente. Aí eu pensei, olha, se eu for dar esse valor que está faltando, com esse valor, eu atendo mais de 30 pessoas levando um livro. Por que que eu vou atender uma pessoa só se eu posso 30? Aí fiquei. E aí eu ouvi algo assim tão forte, sabe? Tão poderoso. Falou, completa! Aí eu peguei as duas notinhas que eu vi que faltavam e enrolei bem assim na minha mão, discretamente, e abri a mão para ele assim, ele pertinho de mim. Aí ele pegou assim, olhou para mim e falou para as pessoas: eu vou voltar para a direção, senão eu vou chorar. Aí eu entendi que o que ele precisava era aquele valor que estava completo para ele levar para comprar o leitinho da filha dele.
Aí, pastor, isso é um pequeno gesto que me mostrou também que eu aceitei o convite de fazer esse trabalho missionário, mas não sou eu que mando, não sou eu. Se ele precisar, eu poderia sim ter ajudado, mas eu falei, não, eu vou economizar para comprar os livros. Mas naquele momento, o que o Espírito Santo queria que eu fizesse era aquilo. Então eu ajudei, e aí ele voltou para o volante, tudo. Então isso foi assim, aquele ensinamento prático de que não sou eu mais quem manda em mim. Não sou eu, é Ele que vive em mim. Aí eu senti aquela alegria tão grande de ter o Espírito Santo dentro de mim também. Aquela pessoa sozinha, escondida, aqui no fundo, a minha casa é 30 metros do fundo da rua, sozinha aqui, não estou sozinha. E que ninguém está sozinho. É só clamar pelo Espírito Santo, é só aceitar esses conselhos maravilhosos que a gente recebe todo dia. E olha, aí, são muitas outras coisas que o Senhor tem me dado a oportunidade de fazer. Tipo assim, esvaziando meu guarda-roupa, que nem as irmãs. Cada dia eu aprendo um pouquinho e vou assim, melhorando. Mas é muita coisa que precisa melhorar ainda. E aí, pastor, eu tenho tantos amigos hoje, tanta alegria. Eu não estou dando conta, sabe, pastor? E aí, como eu coloco aqui no livro o meu telefone também, e algumas pessoas me ligam me pedindo mais alguma coisa. Então, aí os moderadores que me ligavam, que oravam por mim, para mim, assim, me mandavam mensagem, foram me mandando links de salas de oração. E aí, eu agora estou envolvida em várias salas de oração, sabe? Terminando aqui, tem uma oração às 9 horas, o culto de oração, no link Manancial. E depois temos às 15 horas, temos às 18 horas. Então, eu tenho amizade com muitas irmãs, as moderadoras, ninguém mais me deixou sozinho. E outra coisa, como eu coloco o telefone aqui, eu percebo que muita gente tem procurado, então eu mando, procuro saber onde a pessoa está e procuro mandar endereço da igreja e tudo mais. E para aquelas outras pessoas, por exemplo, eu vou fazer alguma compra no shopping, assim, que eu entrego livro, assim, eu pego o telefone da pessoa também. Aí, para eles, eu passo um estudo em áudio. O moderador Carlos Bock, ele tem disponibilizado para a gente vários áudios livros. Ele é maravilhoso nessa parte de trabalho missionário, assim. Então, ele tem um curso, esse primeiro curso que leva a pessoa a conhecer, né? Então, eu passo para as pessoas, tem os números, então elas ouvem esse áudio e ele leva a Bíblia, e aí as pessoas voltam a falar, então eu convido, não só porque eu moro longe da Igreja Central de Guarulhos, mas aí as pessoas estão tendo outros endereços aqui de perto e elas estão procurando sim a Jesus. Para algumas dessas pessoas eu tenho passado o link da sala 57 e é maravilhoso. E aí, Carinha, pastor, nesses grupos... Ai, é tanta coisa. Estou eufórica porque é muita bênção, muita. A gente está caminhando para o final e a gente está aqui glorificando a Deus. Eu queria que você respondesse para nós aqui. Pensasse aqui em um minuto, contasse para a gente. Você acha que se não fosse a perda de seu marido, a angústia experimentada, por consequência ou em razão disso, ter conhecido a sala e a proposta da sala, você estaria nesse poder, né, nesse testemunhando da forma que você está, nessa dedicação que você está? Estaria vivendo as alegrias, as emoções que está vivendo hoje? Pastor, eu sei que meu esposo descansou no Senhor e que não seria da vontade do Senhor levá-lo para poder me fazer acordar.
Mas eu com ele, assim, o que que eu fazia? O conforto do meu marido, sabe? Sempre me levando, me trazendo, sempre comigo. E eu com aquela natureza tímida, então eu só ia ficar escondidinha mesmo. Mas depois desse choque tão grande, dessa perda, o Senhor abriu os meus olhos para ver que nós estamos no finalzinho. E ter uma vida como era a minha, uma vida inteira, eu tenho 64 anos, né? Uma vida inteira na igreja, sem fazer o trabalho missionário, só recebendo, recebendo, recebendo. Eu era uma crente inútil, cumpria as minhas obrigações, né, que a gente tem como membro, mas tem que ser pessoal, você tem que se entregar para você ver o que é felicidade de verdade. Aí o Senhor cura tudo de ruim que a gente tem. Sabe aquela timidez que não me fazia chegar até as pessoas? O Senhor cura, sabe? Então, mas a gente tem que se entregar. E o Senhor me abençoou, porque eu hoje sinto a dor de uma pessoa, das pessoas. Eu conheci uma mulher que estava em depressão, que ela mora aqui no bairro, que o marido dela está sepultado pertinho do meu, no cemitério aqui perto. E aí me falaram, eu fui comprar verdura na vendinha da amiga dela. Aí ela me falou, ai, tal pessoa está morrendo. Eu falei, quero vê-la. Aí fui visitá-la e comecei a falar de Jesus para ela também. Ela está mais alegre. Então, são pessoas que passam pela mesma situação da gente e só vai... Olha, gente, você só vai sarar. Sabe quem passou por essa angústia que eu passei, de ver o seu querido sepultado, de levá-lo lá? Você só vai sarar, você só vai conseguir respirar, sorrir de novo e ter alegria, se você deixar o Espírito Santo trabalhar em você. Aí, se você aceitar esse conselho que nos é dado todo dia, vai desaguar, vai desaguar. Aí você, como eu, pode dizer, mas eu não sei fazer nada, eu sou tímida, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Gente, nós estamos no finalzinho dos tempos, nós não somos nada. Quando eu vejo, lembro daquele saco preto, onde ele estava, que foi pela última vez que eu vi. Eu sempre guardava um terninho, porque eu pensava, se ele falecer antes que eu, olha lá, ele tem o terninho bonitinho, né? Nenhuma roupa pôde vestir, teve que sair daquele saco preto e ser sepultado daquele jeito. Estávamos em 5 pessoas só no sepultamento dele. Irmãos, nós não somos nada nesse mundo. Nosso corpo, tudo que somos, tudo que temos, não tem valor nenhum. Irmãos, vamos abrir os nossos olhos. Tem muita gente precisando ouvir falar de Jesus. Pessoas da nossa família, pessoas, olha, é tanta gente. E as pessoas, pastor, elas passam a confiar tanto na gente que nós somos amigos. Outro dia teve uma mulher que falou, olha, eu tenho um dinheiro para depositar na poupança, mas eu não queria que tal pessoa visse. Você não me deixa depositar na sua poupança e depois você me devolve? Eu falei, não, eu não te conheço, não é assim. De tanto que eles passam a confiar na gente, sabe? E nos tratam melhor do que os parentes dele. Então, é isso, eu aceitei o conselho. Recebi essa multidão de bênçãos, agora eu sou intercessora pela graça de Deus, oro pelos nossos irmãos, as irmãs voltam e falam, ai, tal pessoa melhorou, meu marido voltou para casa, me ajudou porque você orou. Eu falo, não, irmã, é porque você foi lá no pé da sua cama, se ajoelhou e orou, eu só estava junto, é você, irmã, que orou. Então, sabe, tem sido coisas muito maravilhosas na minha vida, pastor. Vamos repetir a célebre declaração do pastor Edmir. Há certas coisas nesta vida que elas têm que acontecer, porque se elas não acontecerem, outras não acontecerão. Irmã Verinha, foi maravilhosa a história de Deus na sua vida.
como Deus usou as pessoas, como Deus nos ensinou tantas coisas, desde a atitude da irmã Atomilda, até a ação do pastor Wagner, dos moderadores, sensibilidade, empatia, interesse pelos outros e disposição de estar nas mãos de Deus, de ser instrumento de Deus. Isso é o segredo para nós ganharmos os corações das pessoas. E se alguém disser que não sabe, agora o testemunho da irmã Vera já nos revela que não tem problema. Deus ensina quem não sabe. Minha irmã Rosiane Valença, tem coisas na vida que tem que acontecer, não é mesmo, querida? Se não acontecer, outras não acontecerão. Foi muito bom, já são 8:01. Nossa manhã foi abençoada pela mensagem que ouvimos, por tudo que tivemos aqui, por seu testemunho, Verinha. E nós só temos que louvar a Deus, agradecer. Quero lhe dizer 4 coisas. Se não pude dizer antes, agora tenho que dizer: eu amo você. Eu você também amo o Senhor, é a pastor. Parte visível de Deus. Eu acredito mais em Deus porque você existe. E eu preciso sim de você para ser feliz. Que Deus continue te usando, continue desaguando. Eu quero falar também, essas 4. Falei. Eu amo vocês. Preciso de cada um de vocês para ser feliz. Eu creio mais em Deus porque vocês existem. Falta uma, né? Falta uma. Faltou só emocionada. Você é a parte. Vocês sabem, eu amo todos vocês e preciso, com certeza, eu preciso de vocês para ser feliz. Vocês são a parte visível de Deus. E hoje eu creio mais em Deus porque vocês existem. Amo todos vocês, queria abraçar a todos. Breve, obrigada. Vamos nos abraçar. Um abraço, querida, que bênção. Que Deus lhe abençoe, lhe use nessa nova semana e continue desaguando. Quanto mais a gente dá para os outros, mais Deus dá para nós, mais Deus repõe. Inclusive, valores financeiros. Deus vai e fala assim, já falou comigo, e fala, dá isso aqui para essa pessoa. Eu não posso dizer não, o dinheiro é do Senhor. Eu digo, mas Senhor, isso aqui não vai fazer falta? Não, se fizer falta, é problema seu. Eu quero que você dê, tem que dar e passar. Um abraço. Vamos prosseguindo. Amanhã a gente suspende. Amanhã a gente não suspende, não. A gente não tem a sala, não tem a comunhão coletiva. Mas tem nossa comunhão pessoal, porque nós não dependemos de um programa, de uma sala, para buscar a nossa religião, né? Para viver a nossa religião, nossa ligação com Deus. A sala é um instrumento que nos ajuda, nos fortalece. Mas amanhã estaremos na nossa busca pessoal. Selma Maria, um abraço. Janete de Araújo e o pastor Benildo Gabriel, que é meu amigo, que mora na cidade de Feira de Santana, na Bahia, também eu vi que está na sala com a gente. Um grande abraço. E aqui, nossa moderadora colocou aqui o texto, Iris, que colocou, e há certas coisas na vida que tem que acontecer. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Deus não gera o mal, mas Ele pode, diante do mal, da circunstância que é má para nós, Ele transformar em grande bênção e melhorar a situação, de forma que a esperança, a alegria e a bênção que Deus nos concede possa sobrepujar todo o sofrimento, toda a angústia que nós temos passado. Pai Santo, nós te agradecemos por tuas obras, porque o Senhor habita conosco e em nós. Agradecemos porque o Senhor enxerga cada um na janelinha. O Senhor vê as lágrimas, as dores e os sofrimentos. O Senhor transforma as dores da vida em alegrias. O Senhor transforma a angústia em grandes realizações, em grandes alegrias. Obrigado pela vida da Vera, pela obra do Senhor na vida do pastor Wagner, na vida de cada moderador que se aproximou dela, na vida da Verinha, por essa médica que desejou lhe dar um abraço, que ficou impressionada com o testemunho, com a imagem de Jesus que a irmã Vera passou para ela, que sua visita no dia de hoje e nos permita vê-la no céu, pela tua graça. Despede-nos com a tua bênção, nos dá um grande dia em tua presença e de serviço ao Senhor, que tenhamos de fato um bom dia dentro desse conceito que nós estamos tendo como bom,
de servir ao Senhor e ao nosso semelhante. Nós rogamos em nome de Jesus. Amém.